Porto, nosso terceiro vlog. Vou agora entrar no meu quarto e da Alice. Vamos agora sair, já tomamos o pequeno almoço, como vocês viram. Venho buscar as minhas coisas. Olha, nós vimos aqui hoje. Foi muito bom, também escolhi uma pedra. Vocês viram. Vamos fazer isto na última vez. Pois, agora estamos já a tirar as coisas do quarto, porque a Alice, vocês sabem, que infelizmente vai-se embora hoje. Não se está aqui, né? Tens tirado o meu rabinho. Mas estava a dizer a Alice, como a Alice vai-se embora hoje, né? Infelizmente. Nós vamos ter que tirar as coisas do quarto. Olha, mas que chique. Agora já a luz da casa de banho. Yay! Então já vem. Moça, então já vim aqui buscar as minhas coisas deste quarto, pasta de dentes e escova. E agora vamos continuar a arrumar aqui um pouco as coisas, para depois irmos sair passear mais um pouco. Oh não, a Alice desapareceu. Acho que a Anabela levou. Onde será que está? Mas caga sempre as minhas piadas assustadoras. Vou para o sofá sentar-me até que esta moça agora se desmaie. Fica a admirar as vistas. Olhem pessoal, tipo assim, ontem nós vimos a Anabela, como vocês viram, e assim, eu não sei se gravei, já não me lembro se gravei ontem à noite, o que é que eu achei do filme, mas deixa, vou gravar outra vez. Eu, assim, foi uma desilusão, sabem? Eu acho que a Anabela ia ser mais assustadora. Comentem abaixo se vocês acharam a Anabela assustadora, se vocês já viram e acharam assustadora, ou comentem abaixo filmes mais assustadores que a Anabela. É porque eu não achei assustadora a Anabela. É verdade, eu pensava, eu tinha mais expectativas sobre o filme. Mas agora quero ver a Anabela 2 porque dizem que é melhor que o 1, então. Hoje finalmente vamos então a Serralves, que é um museu, para quem não sabe. Eu também não sabia o que era, só ontem que queria saber. Está lá uma exposição de fotografia muito interessante. Está também. Thank you.
posso filmar lá na exposição, é proibido, infelizmente, não percebo porquê. Mas agora vim aqui à casa de banho, queria só atualizar-vos um pouco e dizer que agora nós vamos ficar aqui mais um pouco e depois vamos ter de levar a Alice ao autocarro. É verdade, a Alice vai ter de ir embora hoje, que amanhã é segunda e ela trabalha, mas nós vamos ficar aqui mais 3 dias, não é? Mas é isso, Isabritos. Vamos continuar a ver agora a exposição. Olhem só que sítio tão bonito. Ai meu Deus, vocês não sabem como estou apaixonada por este lugar, é sério. Muito lindo. Comentem aí embaixo, Sauritos, se vocês já vieram à casa de Serralves. E assim, se não vieram ainda, se vieram ao Porto, têm que vir. Porque sério, para além das exposições serem incríveis, o lugar é incrível também, olha. É lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Agora nós vamos continuar a dar aqui mais uma volta no jardim, porque certeza que há coisas ainda mais lindas. Carmen, família! Na-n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 a. É uma Carmen e é família! Na-na-na-na. Na-na-na-na. Então, Isaritos, nós estamos agora aqui a sair do hotel, viemos fazer uma pausa e viemos buscar as coisas da Alice, porque agora está a chegar a hora do autocarro dela, infelizmente, não é? Mas pronto, agora vamos levar um pequeno Alice ao autocarro e depois ver se vamos outra vez à Rua de Santa Catarina para jantarmos e vermos lá mais algumas lojas assim interessantes que vimos no outro dia. E é isso, Isaritos. Vá, Alice, Alice, despede-te dos Isaritos, tchau. Na ligação para o filho. Na ligação para o filho. Estamos numa sapataria e começou a dar uma música dos Queen. A Isara passa. Aqui está um bom exemplo que deixa a Isara maluca também, para além de música dos Queen. Uma loja da Leópolis andar. Correção, acabei de descobrir que a loja tem 3 andares, que é 1, 2 e 3. Ai meu Deus, que sonho!